Inclusive, se você não está inscrito na Jornada Baixista, você está perdendo tempo. Vai aqui na minha bio ou aqui na descrição do vídeo, clica no link que tem lá, faz a sua inscrição, é 100% online, 100% gratuito e vamos participar junto com a gente. Tamo junto e só bora destravar. É nóis!